pessoal, como vai? Tudo bem? Olha só, hoje a nossa missão é internacional. Hoje estamos fora do país, estamos no território paraguaio. Estamos indo agora sentido a capital de Assunción e passamos aqui numa estrada e vi uma senhora com 4 crianças numa situação de tristeza, de dor, de angústia deplorável. Então vamos ver, conversar com ela um pouco, bater um papo com esta senhora e ver no que é possível a gente poder amenizar esse sofrimento e ajudar ela de alguma forma. Vem comigo. Aqui é muito perigoso, nós não temos sinalizações, o risco aqui é eminente. Uma situação de muito perigo, atravessa aqui, ela está na beira da estrada. Tudo bem? Joia? Entende minha língua um pouco? Pouco? Entende? Pouquinho? Falar? Qual o nome? Qual o nome? Nami? Nami? Nome? O nome? Maria? Marta? Nombre. E nombre? Patrícia. Nombre Patrícia? 4 ninos pequeninos? Sim. Todos seu? Todos? Mora perto, casa? Quilômetro 12. Quilômetro 12. Todos os dias vêm aqui para pedir ajuda? De vez em quando? Já almoçou? Comeu? Fome? Quer dar comida para eles? Quer comer? Ir no restaurante? Vem para cá com a gente. Vamos comprar comida para vocês. Vem para cá. Essa é a roupa de vocês? Essa é a roupa? Pega aí. Vem cá, meu amor. Segura aqui. Vem no colo do tio. Vem no colo do tio. Para atravessar. Vamos atravessar aqui, é muito perigoso, porque assim a gente consegue sair dessa região de risco aqui. É muito risco, muito perigo. Segura para mim aqui, por favor. Deixa eu colocar na senhora aqui. Muito perigoso, dá a mão para ela aqui. Segura aí. Vamos aqui, meu amor. Olha a situação que a gente encontra aqui. Olha a situação dessas crianças. Situação de dor, situação de angústia, de tristeza. Agora já são 3 horas da tarde e eles estão sem comer nada, né? Estão sem se alimentar. Vamos levá-los para comer e ver o que, que a gente consegue fazer para essas crianças, para aliviar um pouco o sofrimento delas. Olha, o risco é iminente. O risco aqui é muito grande, é muito perigoso. Agora, vamos correndo, vamos correndo, vamos correndo. Segura, por favor, moço. Vem para cá, meu amor. Olha isso. Olha só a situação que eles estão passando aqui. Passa para cá, meu amor. Passa para cá. Vem cá. É muita tristeza, né? Muita angústia, muita dor. É o que a gente está vivendo aqui. Vamos ver se a gente consegue... Aí tem comida? Almoço? Tem, amigo? Vem para cá. Vem para cá. Boa tarde. Tudo bem com o senhor? Falando um pouco a língua. Eu queria primeiro alimentar essa família. Comida para elas. O senhor aceita pagamento Pix, cartão? Aceita? Pagamento em Pix, cartão? Vamos ver se tem alguém que venha conversar com a gente. Vamos sentar essas crianças aqui. Aceita? Ótimo, graças a Deus. Então, primeiro, nós vamos comer, tá bom? Comer. Pode, a senhora conversa mais fácil, flui mais o idioma. Pergunta o que eles querem, pode dar tudo o que eles quiserem, tá bom? Pode dar tudo o que eles quiserem aí. Igual con guiso de carne. ¿Cuatro ya? ¿O qué?
conseguiu falar, né? Hablar bem com eles lá. É difícil, a gente não fala muito bem a língua deles aqui. É, dá para entender um pouco do que eles conversam, e a gente vai conversando. Refrigerante, refrigerante, você falou? Traz para eles Coca, Fanta, o que eles quiserem. Para a gente também, nós vamos almoçar com eles, tá? Para nós também, senta aí, pessoal. Douglas, Baliza, senta. Hoje nós vamos almoçar com essas crianças, com essa família aqui. Me dá aqui o microfone, tá com ela? Me disse seu nome. Seu nome, esqueci. Patrícia. Patrícia. Quantos anos? 25. 25 anos? Você tem 4 filhos? Sim. 4 filhos. E todos os dias precisa de ajuda, né? Do povo ajudar, as pessoas Sim. ajudar. A senhora está vendendo bala? Vendendo doce? Quanto ganha no dia? Quanto ganha? 100. 100? 100, 100 milhões? Sim. Não, 100 mil. 100 mil guaranis? Quanto dá 100 mil guaranis? Seria... R$3? Ela consegue em torno de 60, 80 reais por dia? Que ela consegue todos os dias? Ela vem aqui mais ou menos ou não? O senhor já viu ela por aqui? Quando chove, não, né? Não, né? Tá. Querem ganhar presentes? Sabe o que é presente? Vou pedir para a menina falar, porque elas não entendem. Elas não entendem. Gente, é muito triste, né? O que a gente presencia aqui, o que a gente vê aqui. É uma angústia tremenda, muita dor. Isso é o que a gente vê aqui nessa região, né? Paraguai, deixamos Cidade del Este, sentido Assunção do Paraguai, capital do Paraguai. E aí a gente está vendo essa situação aqui. Quantos anos tem ele? Um ano e 3 meses. Um ano e 3 meses. Quatro. 4 anos? Sim. Sí. 9. 9? 8. 8 anos. 8 anos. Elas estudam escola? Escola? Estudam? Lê, escreve? Não, não frequenta a escola? Não? Você estudou? Você? Sim. Sabe ler e escrever? Que legal. Dá a Fanta pra mim aí. Como que fala pra elas se elas querem ganhar presente? Brinquedos? Roupas? Sabe o que eu tô falando? Roupa. Roupa? Sim. Presente? Brinquedo? Pergunta se elas querem ganhar brinquedo. Pergunta. Pergunta para elas, por favor. Ela também não está conseguindo me entender. É muito difícil. Amigo, me ajuda. Eu queria perguntar para essas crianças se elas querem ganhar presente. Brinquedos, boneca, carrinhos, roupas. Perguntar para elas. Viu? É. Você consegue perguntar para elas, para a gente? Pergunta para elas se elas querem ganhar brinquedo, boneca, carrinho, roupa. Quê? Fica muito feliz? Feliz? Consegue perguntar? Fica feliz? Aê! Aê! Ó, bastante! Bastante! Um montão pra vocês, tá bom? Mas vamos lá. Essa é pra senhora, pode comer.
Come, meu amor, para você. Ó, aqui. Meu Deus. Ah, meu Deus. É muita dor, né? É muita tristeza. É isso que nós estamos vendo aqui, ó. Presenciando aqui. Só Deus para recompensar, né? Por isso que a gente fala para vocês, quando nós ajudamos essas pessoas, quando vocês ajudam nossos canais, quando vocês ajudam o nosso canal, vocês ajudam a gente cuidar dessas pessoas. Vai comer? Ajuda a cuidar dessas pessoas. Essa é a nossa missão, é isso que a gente faz, isso que a gente quer fazer. Agora vamos tentar encontrar um local aqui para a gente comprar algumas coisas para eles. Eu estou com umas ideias aqui, uns pensamentos, vamos ver se vai dar certo aqui para a gente conseguir mudar um pouco dessa história deles. Casada? Marido? Não? Meu Deus. Fé em Deus, a gente vai conseguir. Casa onde você mora, difícil de chegar? Longe? Quilômetro 12. Quilômetro 12. Perigoso? Hã? Perigoso lá? Não. Perigo? É beira da rodovia? Beirada da rodovia? Que cena, hein? Que cena. Sua mãe, seu pai, são vivos? Vivo ainda? Pai e mãe? Seu? Nós vamos arrumar alguém para nos ajudar a bater esse papo com ela. São seus filhos, os quatro, seus. Seu pai, seu, mãe, mamãe, sua, viva? Sim. Viva, viva. É muita dor, muita tristeza, bebê, né? De não, bebê. Comer uma mandioca com eles aqui? Que? A fome bate, mandioca não tem sal. Falta sal, tempero. Mas ajuda a alimentar. Estou precisando de mais um favor. Eu preciso dizer para ela, para as crianças, que nós vamos voltar à cidade, comprar roupas, comprar brinquedos, presentes, ver se a gente consegue comprar roupas e presente e trazer para eles. Se eles podem aguardar a gente por aqui. Pergunta se é para hoje. Para agora. Para agora? É, já vou voltar e buscar. Ela vai ficar aqui? O que que eles, que ela mais precisa para as crianças? Manta, icatunda, icatuxana para manta, essa sapatilha. Ela pergunta se pode trazer coberta, sapatilha, chinelos.
chinelos e coberta. Você, é muito difícil a gente conseguir um transporte para a gente conseguir levar eles e eles escolherem tudo isso? Porque nós estamos só com o veículo. Aí não tem como levar todos eles, né? Eu acho que não teria problema, né? É, pela lei tem problema? Não. Se conseguir colocar todos dentro da caminhonete? Não creio que tenha problema. Aham. Uhum. Porque aqui não tem táxi, né? Tem? Sim, mas... Você conhece alguém de confiança para fazer esse trabalho para a gente? De confiança, confiança não. Não? Não, pero hay mucha gente que trabaja así, que pueden llevarle. Porque eu queria, se tivesse alguém que pudesse fazer esse transporte, levar elas com a gente até a cidade, para elas escolherem o que elas querem, aí seria legal. Mas é, dá para voltar lá também e comprar, né? Esse pessoal que você conhece é por aqui? Que dá para transportar eles até lá? Dá para chamar? Você consegue ajudar a gente então? Sim. Então, ok. Então, para agora? É, agora. E posso pedir um táxi para que lhe sigam a vocês? Hã? Posso pedir um táxi para que lhe sigam a vocês? É. Não, eu não consegui entender direito. Posso pedir um táxi para que lhe leve a eles e para não. Pedir a vocês? Se a gente conseguir um transporte. Hã? Para seguir, porque se eles, qualquer coisa, elas vão comigo na caminhonete e leva eles até o leva eles até o centro, para a gente comprar tudo que eles precisam, comprar tudo que eles estão necessitando e depois esse carro levar eles em casa. Você consegue? Sim. Seguir para seguir a gente agora? Então vamos tentar, se conseguir eu te agradeço. A gente vai esperar aqui, nós vamos todo mundo. Fala pra ela se ela pode ir. Ela vai com a gente? Sim. Vai? Sim. Tá. Então tá, joia. Ok. Vai chamar o táxi. Hã? Vai chamar o táxi. Vai chamar o táxi? Sim. Então agora o que, que nós vamos fazer, gente? Ela vai chamar um táxi, ela tá guardando na marmitinha, olha só que bonitinho, ó. Ela vai levar, olha isso. Para poder comer depois, né? Nós podemos gravar eles? Pode? Já perguntamos no início, ela disse que sim, né? Estamos perguntando novamente, tá? Porque a nossa missão é realmente fazer algo por eles. Vamos mudar a vida deles? Não. Vamos melhorar esse dia para eles? Isso com certeza. Vamos dar para essas crianças um pouco de esperança, com certeza. A nossa atitude, hoje a nossa atitude vai ser inesquecível para eles. Eles vão levar para o resto da vida deles. O que nós estamos querendo mostrar para vocês é que se nós tivermos um pouco de humanidade, um pouco de amor e cada um fizer a sua parte, a gente transforma esse mundo. Nós iremos conseguir fazer esse mundo melhor. É esse é o objetivo, é isso que queremos fazer. Vamos, de alguma forma, proporcionar isso para essas crianças, né? Dá para jantar à noite? À noite come? Sim. Sim? Acordou? Acordou? E se você acordou, meu filho?
Então agora nós vamos pagar aqui, pagar a conta e vamos levar eles para comprar os presentes. Vamos com a gente. Pessoal, é o seguinte, agora chegou o veículo aqui que vai levá-los. Muy problemático ya es para llevarle. ¿No puede llevar? No, porque dice que tiene problemas porque en caso que no le paguen. Ah, entonces no conseguimos el vehículo para llevar. Canceló otra vez el viaje. Ele canceló la viaje. Puxa vida, no conseguimos. Olha, primeiro veículo aqui a gente não conseguiu para levar elas. Deixa eu ver o que a gente faz. Vamos fazer o seguinte. Nem para levar eles, né? Primeiro, o que aconteceu é o seguinte. Ele olhou para elas ali, né? E aí disse que não ia levar, que só levaria se fosse os meninos. Ela não levaria para as crianças, né? Eu tinha que levar no meu carro. Mas aí, eu não sei o que aconteceu. Ele foi embora. Vamos continuar tentando aqui, né? Deixa eu ver. Qualquer coisa, eu levo elas e vai um comigo, você vem buscar eles aqui. Beleza? Eu fico fazendo a compra. Vocês dois esperam aqui? Espera? Aguenta aqui então. Nós vamos lá. Moço, então vou fazer o seguinte, a gente vai com eles, aí os dois vão esperar aqui, aí é o tempo de eu tirar o dinheiro, ele volta para pegar eles aqui. Tá bom? Combinado? Sim. Então é isso aí. Então vamos lá. Vamos lá, gente. Vamos com a gente? Vem pra cá. Pode vir. Entra aí. Pode entrar, pode sentar lá. Vamos lá. Pessoal, nós estamos agora aqui no centro, voltamos para a cidade de Oeste. Estamos no centro da cidade de Oeste e vamos procurar aqui. Existe aqui alguns cambistas nas ruas. Que eles. Hã? Pessoal, né? Que eles trocam. Vamos voltar ali, quem sabe a gente consegue ali. Eles trocam os valores com. A gente traz aqui a grana em real e eles trocam pela moeda aqui, né? Perguntar para esse menino aqui. Meu amigo, tudo bem? Você consegue trocar com Pix? A gente mandar Pix? Pix. Você não sabe quem consegue? Ou passar o cartão? Aí no posto tem. No posto? Ele tem, mas não sei se vai dar dinheiro, não. Mas ele pega. Ah, tinha um senhor que fazia ontem, cobrava 5%. É. Passar cartão também não? Aqui não. Como que a gente consegue trocar? Como que a gente consegue trocar só? Na casa de câmbio consegue, não, né? Você pode perguntar. Você pode estacionar ali? Aqui na esquina tem uma casa de câmbio, pode ir caminhando. Aí na esquina tem albergue de câmbio, poderia perguntar aí. Por aí pega ali o cartão, o que poder fazer. Tá combinado então. Dale, patrão. Nós vamos comprar roupas para essas crianças. Roupa, coberta. Vamos ajudar. Aí precisava trocar. Só se a gente pagar com o cartão mesmo. O pessoal aceita o cartão, né? Vai ter que colocar para o restaurante. Para pagar o restaurante. A gente arruma jeito. Precisa arrumar 22 mil para pagar o restaurante da comida deles. É. Mas nós vamos dar um jeito. Dale, patrão. Valeu, obrigado. Então. Obrigado. Vai saindo aqui. O trânsito aqui, gente, é tudo muito. Não sei se a gente pode dizer que é bagunçado, não sei. Praticamente não tem semáforos, né? Não tem sinalização de trânsito e tal. A gente vê muitos agentes aqui. E uma coisa que eu acho legal aqui é o seguinte, eu estava conversando com o pessoal da loja e eles estavam me dizendo o seguinte, porque a gente encontrou esses caras aí, bicho, que eu conversei com eles ficam na rua com uma mala cheia de dinheiro, cheia de grana mesmo, para trocar reais ou dólar por peso guarani, que é a moeda aqui, sabe? E aí eles ficam lá
com essas moedas, com essas bolsas trocando. Falei, pô, o cara fica com esse dinheiro, com essa mala cheia de dinheiro trocando, não é perigoso, não sei o quê e tal. Falou, não, por incrível que pareça, não é perigoso, cara. Porque aqui, o cara para assaltar, ele tem que pensar duas vezes antes de cometer. Obrigado, obrigado, menino. Ele tem que pensar duas vezes antes de fazer qualquer besteira. Porque no Brasil, se o cara te roubar no calçadão, no Rio de Janeiro, em São Paulo, qualquer coisa, te roubar e sair correndo, e você gritar, pega ladrão, o povo sai pro ladrão passar. As pessoas com medo saem para que os ladrões passem. Aqui no Paraguai, não. Aqui, se o cara te roubar e você gritar, pega ladrão, ao invés deles saírem, eles matam o cara. Ela me falou isso aqui. Falou que roubou, morreu. Roubou, morreu, eles matam mesmo e depois tem que vir buscar o cadáver. Já pensou? Então, por isso que esses caras ficam aí com essas malas cheia de grana, cheia de dinheiro, trocando dinheiro aí para as pessoas, né? Pessoal, é o seguinte, infelizmente o lance do banho não deu certo. Estava tudo pronto para a gente conseguir levar eles para tomar banho, mas não conseguimos. E aí, não tem jeito. Se fosse no Brasil, eu levaria eles para minha casa. Mas aqui, infelizmente, não conseguimos, né? Chegamos num hotel, aí o pessoal falou que não, que ia estragar a imagem do hotel deles, que a repercussão não ia ser boa para eles e tal. E aí, infelizmente, não conseguimos ajudar eles dessa forma. Mas o que está dentro do nosso alcance, nós vamos fazer. Vamos comprar para eles roupas, vamos comprar brinquedos, vamos ajudar essas crianças, vamos ajudar essa senhora da forma que a gente pode, né? Infelizmente, estamos encontrando esse tipo de problema aqui, né? Mas fazer o quê? Como eu disse para vocês, essas roupas servem assim? Gosta? Aquele cara podia aparecer para ajudar a gente, né? Falar. Mas enfim, eles não precisam falar nada, eu só quero que eles vejam o que eles querem. Podem comprar tudo o que quiserem aí. Gosta? Gosta? Consegue, amigo, trabalha aqui? Consegue me entender, né? Por favor, fala para eles escolher o que eles quiserem, que eu vou pagar, tá bom? Aí pode, eles encomendam, você pega para eles lá? Pode escolher o que vocês quiserem. Isso. Quanto custa um conjunto desse? Em reais, quanto custa? Nós vamos pagar, eu consegui trocar um dinheiro ali, pagar em Guarani. Vamos ver o valor, quanto custa. É isso aí, a gente encontra muito essa situação. Hã? Hã? R$28. E no dinheiro Guarani? 40 mil? Ah, aqui tem 1 milhão? Sei lá. Você me ensina a gastar isso, porque eu não sei também. Não sei também. Pode escolher, tá? Qual que você quer? Essa, meu amor? Vai. Pega tudo que você quiser. Hã? Assim? Que bonitinho. Ah, meu Deus do céu, cara. Ah, não precisa? Vamos perguntar para ela. Isso, mãe, pode escolher aí. Olha só, encontramos um coração generoso. Encontramos alguém do bem aqui. Tudo bem com a senhora? Prazer. Eu sou Ivan Borgatti, sou brasileiro. Sim. E encontrei essa família na estrada com muita fome, sem comer. Sim. Nós estamos ajudando. Quer dizer que a senhora disse que aqueles podem pegar uma fruta. Eu sempre ajudo a eles. Sempre ajuda? Le di nomás, sempre a hacer la fruta. Qual é o seu nome? Rumilda. Rumilda? Sim, Rumilda Lucia. Parabéns, sim. Viu? Parabéns para você. Coração generoso. Para buscar aqui? Decirle a ella que venga para darle
Tá. Tá bom? Pode mas deixar. Não precisa de dinheiro. Sim, vou falar. Aqui, ela falou que aqui não precisa de dinheiro, né? Não precisa, que legal. Quanto custa essas toucas? Em Guarani é real 20. Sim, em Guarani 25, assim. E em Guarani? Guarani 25 mil. 25 mil. Sim. Vamos pegar, tá bom? Tem boneca aí também, a gente vai comprar com você aí. Vou comprar com ela, porque já que ela ajudou a gente aqui, nós vamos comprar. Vamos lá. Vamos lá. Isso. Isso. Olha lá a alegria dela com a roupa. Aí. Vamos. Fala pra ela, comprar pra ela também. Pra você também. Você, tá bom? Pode escolher pra ela também. Tá feliz? Tá feliz? Muita alegria, tá? Tá? Como é que eu pergunto se elas estão felizes? Que eu não sei perguntar. Hã? Espera aí. Perviar? Sim, sim. Oh, perviar, baliza. Perviar, todo mundo perviar. Que beleza. Olha só. Olha que lindo, hein? Que alegria, Giovanni. Ela está escolhendo, já está separando? É, tudo é. Que legal. Pode separar tudo, tudo. Me ajuda aí. Eu tenho 1 milhão e 500. Olha, falar para... Aqui, ó. 1 milhão e 500 para gastar. Fala para ela. Tem 1 milhão e 500 para gastar com ela. Fala para ela. Fala para ela. Fala para ela para mim. Perviar, tá feliz aí. Tá vendo? Tá vendo? Um milhão pra gastar com você, 1.500.000, tá bom? Sim. Tudo pra vocês. Pode escolher o que vocês quiserem. Que der pra comprar, vocês podem escolher, tá bom? Vamos lá. Isso. Obrigado. É isso aí. Vamos lá. Gente, encontramos essa mulher na beira da estrada com as crianças. Sem comer, sem almoçar. Já ia dar 4 horas da tarde, 3 horas da tarde, ele sem comida, sentindo fome, e ela com a balinha pedindo ajuda na beira da estrada. Levamos para almoçar. Primeiro, eu queria dizer para o cara, para o taxista que não quiseram trazer eles. Amigo, a vida passa, daqui não se leva nada. Hoje você está vendo eles pedindo, cheirando mal, mas amanhã pode ser você, meu irmão. Da vida a gente não leva nada. Procuramos também alguns hotéis que também não permitiram que a gente alugasse o apartamento para eles tomarem banho. A gente queria dar banho neles, queria arrumar eles, trocar de roupa. Mas, infelizmente, os hotéis que nós procuramos aqui na cidade não aceitaram eles. Alguns disseram que seria mal para a aparência do hotel, que não pegaria bem para eles, porque eles cheiram mal. A vida é assim. Amanhã pode ser a gente, né? Nada que um banho resolva. Aqui deu certo? Pegou tudo aqui? Quanto que devo? 200 mil. Só? É. Só 200 mil? Não, mas ela quer chinelo, vai pegar... Pelo amor de Deus, obrigado. Aí, quanto que tem aí? 200 mil. Então tá certo. Eu não conheço direito a grana aqui, mas tá valendo. Vamos lá. Aonde? Ela quer fralda também. Quer fralda também? Vamos comprar fralda. Você tem 1.5 milhão para gastar, Vara Bela. É 1.5 milhão que fala? É 1.5 milhão. Pronto, então vamos lá. Vamos gastar. Chinelo, pode escolher o que você quiser. Aí, olha só, agora ela vai escolher chinelo. Tem tênis também para as crianças. Vamos comprar. Quanto custa um chinelo em média? 20 mil, 30 mil? 20 mil pesos um chinelo, 30 mil. Eles vão escolher o que eles quiserem aí. Vamos esperar. É muito gratificante, né? É isso aí que a gente está vendo. Olha, ela separou uma fruta para as crianças, que legal, olha lá. Eu acho que é isso, hein? Ela falou que aqui não precisa, elas não precisam pagar. Se eu pudesse, eu levava embora comigo, né?
Meu desejo era fazer isso. Levava embora, cuidava. Olha só. Capaz dele derrubar, né? Daqui. Daqui. Esse aqui você vai derrubar, meu amor. Vem cá. Me dá ele aqui. Vem cá, vem. Vem. Vem contigo. Vem contigo. Pode sentar? Sente. Tá bom? Agora deixa o tio dar pra você. Oi, que cara figura. Papatucha. Pero pregunté que la piñeza para tu fuera. A ni me la embate. O de otro lado de coyo para tomar un monte. Mamá, ven, vean. Vem. Não, né? Pergunta pra ela. Pergunta pra ela pra mim. Amigo, esse também toma. Toma muito. Pergunta pra ela pra mim se. Pergunta se ela quer mais alguma coisa. E aqui, ela quer mais. Não. Já está tudo, só falta pagar. Só pagar, tá. Só pagar. Vamos lá, então. Hoje a gente vai trabalhar com eles. É, mas hoje é com eles. Quanto que ela gastou? Tá. Pergunta se ela comprou tudo o que precisa, por favor. Aqui comprou os calçados para todos eles? Para ela também? Tá. Ótimo. Meia, vamos comprar dessa senhora que deu para eles, que deu para eles a salada de frutas, não cobrou nada, né? Quanto? 390 mil? Ó. Mil. 2 mil. É isso? 100 mil, né? É, 100 mil, 200 mil, 300 mil, 400 mil. Tá aqui. Quatrocentos mil aí. Esse mesmo. Então, olha o que ela comprou aqui. Olha aqui. Vamos ver o que ela escolheu? Vamos ver com a gente? Olha só. Tênis para as crianças. Tênis para ela, para você. Para ela. Como é que fala se está feliz? Está contenta. Não, é... Está contenta. Não, ela falou... Feliz. Ah, tá. Está feliz. Está contenta? Não, é, o cara ensinou outra coisa. Tá. Em Guarani. Guarani. Obrigá. Contenta em castelhano. Em Guarani. Como é que é? Obrigá. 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 Feliz, obrigá. Tá feliz. Tá feliz. Tá aqui o troco. Sobrou pra gente. Tá aqui os chinelos. Tá aqui pra eles. Sim. Olha.
Que legal. Mais uma, agora vamos para outro lugar. Obrigado. Obrigada. Deus abençoe vocês. Igualmente para vocês. Vamos lá. Vamos embora, meu amor. Aí, ó. Para vocês, presente. As roupas, hein? Meia. Olha as roupas. Agora vamos comprar o que agora? O que agora? Meia. Meia, meia. Entendi. Agora eu entendi. Meia. Vem. Meia. Meia. Toca e meia. Vamos lá. Pode comprar. Quanto custa? Quanto custa a meia? R$8,00, três par por R$8,00. Em Guarani, quanto é em Guarani? R$10,000. 10 mil guaranis. 10 mil. Essa é a nossa função. É por isso que a gente pede para vocês nos ajudarem, ajudar o Instituto São José, contribuírem para que a gente possa também ajudar mais pessoas. Vamos transformar a vida deles, conforme eu já disse? Não, mas é um gesto de atitude, é uma atitude que vai levar para o resto da vida, né? Enquanto eles estiverem em vida, vai levar para eles isso. Essa é a nossa missão. É isso que queremos fazer. Pode sacar o preço, verdade? Pode sacar. Este já está, disse. Hã? Já está tudo, disse. Vou sacar então, suma, né? Uhum, pode somar. Tá bom? Pode somar. Este é 10 mil guarani. Acá é 10 mil, são 20 mil guarani. Acá 10 mil, são 30 mil. Esse é 10 mil, 30, 40, 50 mil. Aqui. Em Guarani, verdade? A 10 e 10, 50. 60, 70. 70. 70. Depois vamos a sumar outra 70 mil. Esse está 25 mil. Aham, 95 mil. 95. Esse está 25 mil. 120 mil. 120 mil. Este é 25 mil também. 145 mil. Esse é 25. 170 mil. Este está 5 mil guarani. 180 mil. 180 mil. 180 mil. Nossa! Como é que fala se está feliz? Como é que fala se está feliz? Hã? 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 Como é que é? Sim. Deus te então vamos lá. Aqui, 180 mil. Ainda tem dinheiro. Ainda tem dinheiro. Sim. Fralda, disse que ele. Fralda é a mercadoria. Ciene, 200 mil. Você... 180 mil. 180 mil era? É, você devolve 20. 20 mil. Isso. Depois tem que entrar na igreja e orar por eles. Ainda tem 570 mil. Tá? Tem que comprar mercadoria. Sim, mercadoria. Eu sei, meu pai. 20 mil. Mercadoria, ela quer dizer, para comida. Não quer coberta? Aceite. Ah, aceite. Quer comida? Açúcar. Alimento? Sim. Onde compra? Aqui. Hã? Aqui. Ela disse que não tem coberta para dormir, né? Então agora a gente vai lá comprar coberta para eles. Vamos lá. Estamos aqui na cidade de Oeste, Paraguai, e estávamos no caminho de Asunción, capital, e encontramos essa senhora com essas quatro crianças na beira da estrada pedindo ajuda, e já era... mais de 3 horas da tarde, eles não tinham comido nada, estavam com fome. Manta,
Manta? Aí tem manta? Manta? Tem lá, lá embaixo também tem manta, que aí tem umas mais grossas. Tem mais grossa? Hã? Ah, edredom e mantas. Essa é o suficiente? Hã? Assim dá? Pergunta para ela, para mim, por favor, se precisa ser mais quente ou essa dá. Só duas? Só dois? Certeza? Pode pegar demais. Três? Tá. Três. 120? Sim. 120 mil. Agora eu tô ficando bom aqui, ó. Agora eu tô pegando 120 mil. Tá aqui, ó. 120 mil. Ainda temos 100, 200, 300, 400 e 70. Dos 1.500.000, é isso que fala, né? Dos 1.500.000 ainda tem quase meio milhão ainda, né? Vamos lá. Só três? Dá? Só três? Certeza? Certeza? Pergunta para ela. A gente quer comprar um brinquedo para essas crianças. Fala para ela. Ela quer comprar também. O quê? É o juguete para ela. Brinquedo? Brinquedo. Brinquedo. Onde a gente consegue? Ali tem o... Ali? Pergunta para as crianças se quer brinquedo, por favor, pergunta. Vai botar juguete? Claro que quer, vamos comprar brinquedo, meu amor. Vem, vem com o tio, obrigado, viu? Vamos comprar brinquedo, corre criançada, corre criançada, corre criançada, vamos, vamos criançada. Vamos, meu amor. Chega para lá. Que legal, gente. É tão pouco para fazer uma criança feliz, não precisa muito. Basta ter... amor, vontade de fazer, né? Quantas pessoas passam por eles diariamente e fingem que não enxerga? Fomos num hotel para alugar um quarto, pagar o que for preciso, não estou pedindo nada de graça. Eu fui num hotel para alugar um quarto de hotel, para dar banho neles, para cuidar deles, mas os hotéis que a gente foi, que nós fomos, eles não aceitaram eles. Disseram que estavam fedendo, cheirando mal e não podia aceitar eles no hotel. Isso é triste, a gente vê isso acontecer ainda no nosso mundo, nesse planeta Terra, né? Se eu tivesse no Brasil, eu levava eles para minha casa. Eles iam tomar banho na minha casa, iam comer na minha casa, mas infelizmente eu não estou no meu país. E aqui a gente tem que fazer o quê? Eu queria pagar, eles não querem receber, então não tenho o que fazer. O que você precisa? Brinquedo? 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 Eu não sei falar brinquedo para eles. Vem comigo. Brinquedo? Hã? Rogueta? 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 Como que eu falo? Quer rogueta? Pergunta se quer rogueta. Como que eu falo? Quer rogueta? Quer rogueta? Rogueta? Quer rogueta? Sim, sim, sim. Quer rogueta? Quer rogueta? Brinquedo? Isso, é. Shopping? Shopping? Shopping Glória, que está acá. 100 metros no mar. Obrigado, meu irmão. Deus abençoe, viu? Vamos lá. Vamos. Vamos, Rogueta. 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 E aí, a gente também... Eu fiquei muito triste. Eu fiquei muito triste porque a gente pediu... nós pedimos um táxi para buscar a minha equipe, que eu ia trazer eles na minha caminhonete. Quando o cara chegou lá e viu eles, disseram que não poderia colocar... essa gente no carro deles. Falei, amigo, não é para colocar eles, é para colocar a minha equipe. Eles vão no meu carro, amigo, no meu carro. O cara foi embora, não deu moral para a gente e deixou. Tivemos que colocar todos dentro da caminhonete e trazer para cá. Por incrível que pareça, né? Agora vamos lá. Separamos aqui, separamos um milhão e meio de dinheiro... peso Guarani, para gastar com eles, né? E agora ela também está precisando de alimento, precisando de comida também, né? Conseguimos aqui, ó. Vem para cá. Vem, meninas. Vem, crianças. Sobe.
Sobe, vamos comprar ruguetas, vamos comprar ruguetas para vocês aqui. Deixa eu ver, será que eles vão deixar eles entrarem aqui? Tudo bem, amigo? Joia? A gente precisava comprar brinquedos para essas crianças. É, ruguetas, podem escolher? Vamos lá. Escolhe o que vocês quiserem, tá? Pode ir. Entra aqui, vai. Vamos. Vamos, criançada. Vamos ver aqui, escolhe aqui. Aqui é o quê? Dólar? Não sei se é em dólar, esses valores é em dólar. Dólar, né? R$20, vamos lá. Deixa eles escolherem. Agora eles estão encantados. É esse? Esse? Hã? Vamos lá, pode escolher. Hã? Gostou desse? Hã? Olha pra ele. Isso, é isso? Tá feliz? Deixa eu ver. Moça, por favor, nos ajudem aqui. Vamos ver os valores. Espera aí. Vamos ver quanto custa esse aí. Isso. Em pesos guarani, pra gente ter noção. Em guarani? Em guarani, pra gente saber quanto a gente tem pra gastar. 20.800. 28 mil, é. 30 mil, tá. Aqui são 28, 30, 60. 60. E esse daqui tá... R$63 mil. Até agora? É. Não, é 30, 120 já. Tá. 120. Aquele grande, esse... 120 mil, é, tá. 120 mil. É isso aí? É isso aí? Pergunta para ele se tá bom, por favor. Sim? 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 Então vamos. Vamos lá. Então, para nossa surpresa, eu achei que eles iam correr na ala das bonecas. Vieram nos bichos de pelúcia. Que legal, hein? Então vamos para lá. Então vamos. Isso. Isso. Vamos para lá. Vamos pagar. Eu esqueço como é que fala se tá feliz, Rátia. Como é que é? Oh, meu Deus. Esqueci a palavra lá, viu? Você lembra, Giovanni, como que fala? Hã? Vendedora. Como é que fala se tá feliz, vendedora? Hã? Hã? É. Bom, a gente esquece. Vamos lá, onde aqui, que pode pagar? Aqui pode pagar? Tá, então vamos lá. Vocês aceitam pagamentos em Pix também ou não? Não, né? Hã? Não, então vamos pagar em peso. Nós dá um jeito de trocar mais. Quanto deu? Aí ele vai, agora ele vai converter tudo. Tá em dólar, vamos pro Guarani, né? Vamos lá, gente. Pergunta para eles, por favor. Olha aqui, olha pro tio. Pergunta se eles estão felizes de novo. Olha a alegria. Olha aqui, Giovanni. Pergunta. Sim, tá legal. É só... Tá feliz? Estamos felizes. Ah, que bom, graças a Deus. Quanto que é? 190 mil. 190? Sim, senhor. 200, 250 mil. 10 mil, 250, 60, 70. Tem até reais aqui, reais. Top pra você guardar de lembrança os reais. Vamos lá. Obrigado, gente. Por onde é a saída? Por onde é a saída? Vamos lá. Notinha? Deixa eu ver. Notinha. Qual que é essa? Essa notinha. Aê! Olha, criançada. Olha só. Tá aqui, hein? Vamos lá. De quem é esse? De quem é esse? De quem é esse? De quem é esse? Pega, pega, pega. De quem? Esse é aquele é dela? Esse é seu?
Toma, seu brinquedo. E o seu? Qual que é o seu? Esse? Ah, que bonito. Então vamos, calma. Segura aí. Vamos devagar. Vamos lá. Dele. Ó, seu, vamos. Vamos comprar comida. Aqui, mercado? Mercado? Preciso comprar alimento para eles, amigo. Tá? Pode escolher o que a senhora quiser, viu? Escolhe o que quiser. Pode comprar. Isso. Vamos. Aqui ainda tem brinquedos, viu? Tudo bem? Ivan Borgatti. Minas Gerais, Barbacena, viu? Vamos aqui. Aí, estou entregando para a senhora. Vem cá. Pega. Isso. Pega para cada um. Isso. Olha, deixa o tio dar para você. Hã? Aí. Vem aqui fora. Enquanto a mamãe pega, eles não sabem nada que eu estou falando, mas eu vou tentando. Vem aqui. Chama eles para sentar aqui com a gente. Aqui. Isso. Ah, senta aqui. Isso. Senta, meu filho. Aê, meu amor. Senta pertinho do seu irmãozinho. Tá muito alto para ele, né? Pronto. Toma. Segura. Segura aí. Tá? Aqui, ó. O seu. Deixa o tio pegar para você. Ó. Pra você. Tá delícia? Tá bom? Hã? Tá bom, Enes? Hein? É uma pena que eles não conseguem entender o que a gente fala com eles, né? Mas só o jeito deles estarem já deixa a gente feliz, já traz essa alegria pra gente de ver eles com a vida transformada, né? Olha ela aí, olha eles pra ele não cair, tá? Amigo, vocês só aceitam em pesos, né? Cartão, essas coisas, nada, cartão, né? Sim. Passa cartão? Cartão, real, Guarani. É? Ah, não, então tá. Passa cartão, vai me ajudar bastante, então. Assim? Sim, vamos provar com ele. Vai me ajudar, porque aí sobra mais dinheiro para eu gastar com eles. Ok. Então vamos lá. Ela disse que passa cartão. Esse é arroz? Pequenininho assim? Pequenininho. Quanto custa um? R$9.500. Vai dar quanto em real? Dá. Não tem. Aqui vocês não tem cesta montada, né? Não tem, né? Podemos fazer uma bolsa. Hã? Vou carregar. Não, pela montanha. R$9.500, um quilo de arroz custa 9.500 pesos guarani. Vai dar quanto em real? R$6.78 o quilo do arroz. É, tá, é o preço lá do Brasil praticamente, né? Que é em torno de 30, 35 reais um pacote de 5 quilos. Não tem pacote grande não, né? Vocês não têm de 5 quilos, tem? Aí também. Tem. Menina, troca, leva bastante. Isso aí acaba amanhã, pega outro, troca esse. Pega, isso, pega. Pega isso, pelo amor de Deus. Açúcar também? Esse quantos quilos? Esse é 2 quilos. Hã? Pega grande também? Aqui. Olha. Açúcar também pode trocar, viu, moça? Já pegou aqui. Grande, isso. Isso. Hã? Isso. Se inscreve aí. Inscreve no canal aí. Pra nós.
Já pegou, pegou açúcar. Isso. Um leite em pó da Mary Lou. Tá 13.500 peso guarani. 13.500 peso guarani. Para ajudar também, né? Con real. Pásame la calculadora. Grupo 2 aceite. Como fuera la verdura. Ayareco, pollo, miel. 8,70. Chocolate. Chocolate. Como é que fala chocolate? Chocolate, pega chocolate para as crianças, para os meninos, para os ninos. Isso, ó, oh, aí. Chocolate para eles? Duas caixas, vai. Oi, mulo ou em pechuga? Mulo, mulo. Olha como que vem os pães aqui, tá vendo? Ó, 7.500 pesos guarani. Ela tá levando 2, 4, 6, 8 pães. Vai dar uns R$6, né? R$6. Aí também, ela escolheu aqui, ó. Ela tá tímida, ela tá com vergonha de pegar as coisas, né? A gente fala, pega as coisas, tem que ficar empurrando ela para pegar. Aí pegou mais um negocinho aqui e tal, né? É isso aí. Sinal que não são pessoas exploradoras, né? Uma pessoa exploradora, você não precisa nem pedir para pegar. Ela vai e já vai arrebentando. Ela a gente tem que falar, por favor, pega isso, pega aqui. Condicionador. E também... É. Vamos lá. Fala para ela, por favor, se você puder, que ela vai me prometer que vai, eles vão tomar banho e lavar o cabelo dela e das crianças. Promete para mim? Hã? Então tá. Fechar um dom, né? Tá aqui. É isso aí. Ah, isso é um feijão paraguaio? Sim. Olha, gente, pequenininho. Esse, eu não, esse a gente não conhecia aqui. Olha, feijão paraguai. Posso levar para plantar no meu sítio? Sim. Levar numa bolsita. Lembrança de você lá no Brasil. Vou levar. Esse é um feijão? Feijão de Paraguai. Deve ser tipo de uma lentilha, né? Sim. Bom, vou plantar no Brasil esse. Agora fechou. Quanto? R$398. Qual que é o Pix? É. Porque aí a chave Pix, o CPF tem que ser o seu. Porque senão... De baixo, é o débito. O que é isso? Já está já. É isso? 574.500 pesos, não é isso? Aí vai imprimir outro. Ah, tá. Qual é? Esse para outro. Aí. Muito obrigado. E eu que agradeço. Agora vamos carregar. Ele vai levar. Ah, ele vai levar até o hotel. Gente, fica com Deus. Um prazer comprar com vocês. Segue nosso canal, por favor. Tá? Muito obrigado.
Vocês vão gostar do trabalho. Vocês vão ver as últimas notícias lá do sul, de Canoas. Tá tudo aí. Tá bom? Tchau, gente. Tchau, agradeço as crianças. Amém, amém, minha amiga. É assim, ó, o pessoal tratando a gente muito bem aqui, nas ruas, né? Conseguimos fazer aqui algumas coisas. Nesse momento, as crianças já estão voltando para casa com roupas, brinquedos, tem comida por um bom tempo. Obrigado, viu, menino? Comida por um bom tempo agora também. Que legal, viu? Você pode deixar aqui, que tá ótimo. Daqui para lá a gente segue. Olha, olha esse ônibus urbano passando aqui, ó. Motorista, olha lá. Olha lá, ó. Matiaúda, né? Olha o transporte de passageiro aqui no Paraguai, né? Os ônibus, tem muitos ônibus bem, bem precários mesmo, né? Bem precários. Obrigado, amigo. Obrigado. Vem a caixa aí. Tá tudo aqui? Pessoal, agora vamos embarcar novamente na caminhonete, pegar a estrada sentido a Asunción del Paraguay e aí até o KM24. Lá nós vamos conseguir um táxi, colocar ela no táxi para ela chegar até a casa dela, porque ela disse que lá é perigoso para a gente, não é bom a gente ir, porque aí a gente corre o risco de serem assaltados lá. Então vamos com a gente aí. Pessoal, graças a Deus, agora encontramos aqui um taxista que se dispôs a levar ela até a casa dela, né? Graças a Deus, as compras estão aqui, as roupas traz aí pra gente. Tudo que a gente pôde fazer por ela, a gente fez aqui. Gastamos uns 3 milhões de pesos, não é isso? 3 milhões de pesos guaranis aqui com ela. Mas eles ganharam roupa, ganharam calçado, ganharam comida, né? Olha aí, que legal. Tem mais coisa aí? Tá certo, Baliza? Tá? O senhor consegue? O senhor me entende bem? Tem? Então, faça o favor. Eu vou pagar. O senhor pode dizer para ela que tudo que a gente conseguiu, a gente fez, do fundo do nosso coração, agradecendo os seguidores do nosso canal, que nos ajude, e que se Deus quiser, um dia a gente vai se encontrar por aí. Pode dizer para ela? Sim. Fala para ela, por favor. Não entendo. Ah, o senhor não me entendeu? Eu Vem cá. Ele é que me entende melhor, ele não me entendeu. Queria falar para ela que tudo que fizemos foi de coração. Graças à ajuda dos seguidores do nosso canal, nós pudemos dar um dia de alegria para eles. Olha o caminhão. O que ela falou? Ela falou, obrigado para você, agradecer a Deus que você regalou aí essa mercadoria. Ele gostou muito. Ficou feliz? Tá feliz. Ficaram felizes? É. E dizer para ela que Jesus, quando morreu na cruz do Calvário, quando ele partiu, ele veio para os pobres, para os necessitados, e ele disse que aquele que cuidar
dos pequenos, dos pobres, das crianças estará fazendo para ele, né? Sim. É por isso que a gente fez para eles. Falou para você que sua vida vai melhorar muito agora. Agradecida com Deus. Amém. E eu queria encerrar, você dá um sonho para eles. Dá um sonho para cada um deles, né? Para eles comerem e ver que a vida ainda vale a pena, né? Isso. E quanto que é? 2 por 5 mil. Hã? 2 por 5 mil. 2 por 5 mil. Quanto que deu tudo? 5. Pega na 1 e vai ser 15 mil. Isso. Aqui tem 1000. Pega lá o troco de 5 mil. Pera aí. Aí. Pega aí o 20 mil. Aqui tem quanto? 20 mil? 20 mil. Aí o troco de 5 mil. 5 mil. Beleza. 5 mil. O seu quanto que é? 40 mil. 40 mil. Quanto que sobrou? 115 mil? Deus abençoe, ilumine a sua vida com muita graça, muita luz e muita paz. Dá um abraço no tio. Aí, vai com Deus, tá? Tá bom? Tchau. E assim, vai com Deus. A gente se encontra por aí. Tá bom? Tchau, meu amor. Tchau.